Graças a Deus. Como nós falamos na nossa programação que este programa de hoje era um programa muito especial, caráter especial por se tratar dos 39 anos de fundação da Igreja Deus é Espírito, estamos em festa, muita alegria, muita bênção, e vamos chamar aqui alguns pastores que já tem muitos anos conosco, eles vão falar alguma coisa, né? Vou começar aqui pelo pastor Gonçalves, ele que está lá na cidade de Aracati, juntamente com o pastor Vago, pastora Ruth. Pastor Gonçalves, a paz do Senhor, o que mais lhe marcou na Igreja Deus é Espírito? A paz do Senhor, pastor Oliveira, o que mais marcou é essa alegria, essa felicidade de estar participando esses 39 anos de festa, de bênção, a qual eu só tenho que me alegrar, porque o que Deus fez na minha vida, o que Deus está fazendo, Deus ele tem feito grandiosamente coisas maravilhosas, e nós contemplamos, missionário, nós contemplamos o que Deus está fazendo na vida de muitas pessoas, e por isso eu estou muito feliz mesmo de estar participando desta festa maravilhosa. Foi muita maravilha, só mesmo quem veio para contemplar o que Deus fez e o que ele está fazendo e o que ele ainda vai fazer nesse ministério, em nome de Jesus. Obrigado, pastor Francisco, Deus lhe abençoe, né? Ele está hoje ali em Aracati e dirigindo o trabalho daquela região. E agora o pastor Teixeira, nosso pastor de Paracuru, também vai dar uma saudação, a gente com alegria. Pastor Teixeira, a paz do Senhor, né? Foi muita chuva no Paracuru, mas você está de volta aqui alegre, né? Sempre sorrindo. Pastor Teixeira é pastor também há quase tempo da igreja, 39 anos, há 38 anos, né? 38 anos de pastor. Isto para nós, irmão, é muita alegria. A paz do Senhor, pastor Teixeira. Conte aí as bênçãos. A paz do Senhor, pastor Oliveira. A paz do Senhor, meus queridos ouvintes que estão agora nos escutando aí. Com certeza é um motivo de grande alegria. Por mais um ano que nós estamos alegres, servindo ao Senhor na Igreja Evangélica Deus Espírito, que 39 anos de batalhas e de vitórias, né? Em nome de Jesus, né? Quase todo o Ceará estamos levando a palavra de Deus. Ali queremos mais e mais saudar os irmãos ali do Vale do Curu, pessoal do Paracuru, toda a região ali. É em nome de Jesus, o nosso Senhor. E foi uma bênção de Deus, pastor. Hoje aqui nossa sede, onde Deus mandou muitos irmãos. E você, que não pôde vir, pode compartilhar conosco, porque continua, né, pastor? É dia 20 de maio, né? Aniversário 21 de maio, né? Vai continuar o mês de maio. Muitas bênçãos, Senhor, em todas as congregações, na cidade, Guatua, Copiara, Quixilô, Sobral, né? Ali Horizonte, o povo de Deus, um abraço para todos, e rogamos as orações ali para o Paracuru. Estamos batalhando, com certeza nosso Deus, ele está preparando mais bênção para os pastores, meus irmãos que trabalham na obra do Senhor. Um abraço para todos, felicidade, é festa, é aniversário, é bênção do Senhor Jesus. Glória a Deus. Graças a Deus, né? Ouvimos aí o pastor Teixeira, e agora o pastor José Luiz, nosso pastor também, seus 30 anos de ministério, e ele está na cidade de Caucaia, Rondon, né, pastor? A gente é um motivo, muita alegria, o senhor, a sua esposa, a pastora Darquinha, e eu quero avisar que nós, na Grande Fortaleza, a gente pega no canal 5.1, na TVC, canal 5.1, e na região de Iguatu, canal 16. Canal 16, eu quero descobrir Sobral, viu, qual é o canal que está pegando, mas lá em Iguatu, na região de Iguatu, é canal 16, tá bom? Pastor, a paz do Senhor, como é que está a bênção? A paz do Senhor, graças a Deus, muita bênção, né, e também agradecer também a Deus em primeiro lugar, e segundo aqui o Ministério da Igreja Deus Espírito, que deu esta oportunidade. Hoje eu me encontro muito alegre nesta festa, né, tão maravilhosa. E eu já estou também com 22 anos no Ministério da Igreja Deus Espírito. E só tenho que agradecer a Deus por toda a oportunidade que eu tive, né, do nosso pastor Oliveira. E também na direção de Deus também, hoje, para a glória de Deus, Deus tem nos abençoado nesse ministério poderosamente. Deus tem feito grande obra e eu creio que vai fazer,
porque aquele que persevera, aquele que confia no Senhor, será como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. E é que eu me encontro muito alegre, junto com os pastores, nessa noite, nessa grande festa. Isso é uma grande satisfação para mim. E eu creio que virão muitas bênçãos que Deus quer derramar sobre a igreja Deus Espírito. Muito obrigado, pastor. E é o pessoal de Caucaia, né? É o pessoal ali de Caucaia, ali as três igrejas. É Rondon, Marechal Rondon, e ali no Potira e Araturi, né? Ali os irmãos, Deus tem nos abençoado ali poderosamente, irmão. Nós vamos ter uma grande festa ali. O aniversário de 14 anos também ali na igreja de Potira, onde os obreiros, os presbíteros, todos já estão convidados. O pastor também aqui já está convidado para estar ali naquela grande festa, dia 25 agora desse mês, em nome de Jesus. Amém. Muito bem, né? E aqui vamos ouvir agora o nosso dirigente, pastor, lá em Massapê, né? Massapê. Massapê, próximo a Sobral, ligado ao pastor de lado, também que já pregou na mensagem aí, né? Mas Massapê, cidade que amamos muito, povo norte do estado, nós temos que descobrir, porque a TVC entra lá com certeza, agora às vezes muda de canal, né? Mas com certeza, nós todos, domingo deste horário, estamos com vocês. A paz do Senhor, Paulo César. Deus abençoe, presidente Paulo César, você que dirige aquela igreja. Como é que você tem sentido esse tempo de igreja Deus é Espírito? Conte as bênçãos aí. Paz do Senhor, pastor Oliveira, paz do Senhor, ouvinte do programa Paz do Seu Lar. É uma honra muito grande e uma alegria tremenda no coração de fazer parte dessa família que se chama Deus é Espírito. E nós estamos ali no Massapê fazendo a obra de Deus para a glória do Senhor Jesus. Desde já eu quero fazer um convite a você também. No dia 15 de junho estamos inaugurando mais uma congregação ali no bairro da Boa Vista. Está saindo aqui uma equipe, né, pastor Oliveira? Nosso pastor é lá em Massapê, no bairro Boa Vista. Nosso pastor presidente, o pastor Oliveira, está saindo daqui com uma equipe para a inauguração lá. E vai ser uma noite assim de salvação, de milagres, de cura, de transformação. Tudo para a glória de Deus. Tudo para a glória de Deus. E nesse ministério, pastor Oliveira, Deus tem me abençoado de forma grandiosa. Não só a mim, mas toda a minha família, a minha vida espiritual, a minha vida financeira, a minha vida familiar. Eu oro muito a Deus todos os dias por esse ministério, pela sua vida, pela vida do meu pastor também, o pastor Adilardo. 39 anos, com muita alegria de fazer parte dessa família Deus é Espírito. Ore por esta obra, ore por esse homem de Deus, ore por cada homem de Deus desse ministério. Pois tem uma frase no slogan dele que é tremendo. Igreja Evangélica Deus é Espírito, onde a bênção lhe espera. Isso é verdade. Amém. Obrigado, a paz do Senhor, meu pastor. Muito bem, tá aí Massapê, e ali nós vamos também, às vezes é a Camucim, nós temos igreja em Camucim também. Agora vamos ouvir o pastor Laércio, ele é um pastor aqui na bairro de Santa Maria, Fortaleza, né? Pastor Laércio, a paz do Senhor, né? É muita alegria lhe entrevistar para esse programa de TV, no programa Paz do Seu Lar. Paz do Senhor, conte aí umas bênçãos aí para mim. Graças a Deus. Eu também quero saudar a todos com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo. Eu sou o pastor Laércio da Igreja Evangélica Deus é Espírito. A nossa congregação fica ali na Avenida Isabel Bezerra, 363, no Parque Santa Maria. E é uma grande alegria fazer parte dessa história. 20 anos que me congrego, nasci nesse ministério e hoje, pelas misericórdias de Deus, tenho a oportunidade de abençoar novas vidas. E como já diz o salmista Davi no Salmo 133, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. E é nesta paz, nesta alegria, nesta convicção, nesta certeza de que nenhum de nossos trabalhos para Deus passa desapercebido. Você, meu querido telespectador do programa Paz no Seu Lar, seja bem-vindo e esteja sempre certo de que nosso missionário Francisco de Oliveira está com disposição, coragem, amor e fé nesta grande confraternização dos 39 anos de nosso ministério. Deus lhe abençoe rica e abundantemente em nome de Jesus. E amanhã em todas as nossas congregações nós teremos cultos especiais para receber você com toda a sua família. Missionário Francisco de Oliveira, Deus lhe abençoe rica e abundantemente e que nós possamos continuar essa história para a glória de Deus em nome de Jesus de Nazaré. Muito bem. Então lembramos que hoje, né? Hoje que é domingo, nós vamos
Temos um culto especial para 18 horas em todas as nossas igrejas, né? Chegou aqui também o nosso irmão evangelista Paulo Wilson, que também está nessa fileira de homens de Deus, né? E com certeza vai dar uma saudação e dizer da satisfação de participar dessa festa aqui na Igreja Deus é Espírito. Evangelista Paulinho, como nós conhecemos, né? Você é conhecido como Paulinho, mas a gente é o Paulo Wilson, né? A paz do Senhor e como se está sentindo? Conte para nós as bênçãos aí. Eu gostaria de dizer que estou chegando agora, né? Porém, chego tomando conhecimento, li a história da igreja, ouvi de forma ocular e estou tendo certeza de que estou numa igreja que tem uma história. 40 anos, ou seja, vamos dizer, já arredondar para 40, 40 anos no ministério não é 40 dias. Então é uma igreja que na direção do nosso missionário, pastor Oliveira, ele tem feito o que está escrito em Gálatas, no capítulo 6, versículo 9, de que não desanime. A palavra diz assim: não desanime. Conforme diz a palavra de Deus em Gálatas, o nosso missionário, homem que Deus usou para fundar e manter a Igreja Deus é Espírito, durante 40 anos, ele tem se dedicado a uma obra árdua, a uma obra com suor. Ele tem dedicado todo o seu tempo e a sua disponibilidade e as suas energias para esta obra tão grande. Estou chegando agora nessa igreja, mas chego com a expectativa de cooperar, chego com a expectativa de ver essa igreja crescer mais e mais 40 anos para frente, porque se Deus foi quem avisou, que disse para o missionário de que iria abrir uma igreja, queria dar nas suas mãos, esse é o mesmo Deus, ele é atemporal. Como ele é atemporal, então não existe para ele época. E esta igreja é uma igreja plantada embaixo de oração, embaixo de muita fé. Eu tenho viajado com ele, vejo como é que a igreja tem estado em vários municípios do Ceará, vejo as dificuldades, mas vejo também a vitória e vejo a alegria da família IED. Vejo um sorriso no rosto daqueles que compõem, que fazem parte desta família. Estou muito feliz de estar participando desse momento e espero ficar por aqui, pastor, até Jesus levar a gente e vir buscar. Deus abençoe. Amém. Obrigado, evangelista Paulo. Nós desejamos as suas boas-vindas e dizer que a Igreja Deus Espírito está de portas abertas para todos, independentemente da religião, da igreja, se é católico, se também é evangélico, quer trabalhar para Jesus, tem amor às almas, quer ganhar almas para Jesus, então se sinta realizado ganhando alma para Jesus. Vamos aqui receber um mais jovem aqui, mais um jovem que começou comigo desde criança, desde o seu pai, a sua saudosa mãe, que me fez lembrar agora, que também trabalhou muito, você sabe disso, a sua querida mãe, que eu amava muito de coração, e me fez recordar agora, a vê-lo, né? Aqui hoje Diácono Erivaldo, presbítero Erivaldo, ele dirige nossa igreja no Parque Água Fria, né? Parque Água Fria. O Pai do Senhor, presbítero Erivaldo, conte aí as bênçãos, porque era bom que sua esposa tivesse, que ela, como criança, ela dizia que ia para a igreja para brincar. Ia para a igreja para brincar. Né? Hoje ela é uma diaconisa, mulher formada, dirigindo a igreja, casada naturalmente com você. Né? E isso me deixa muito feliz, porque ela não tinha onde brincar, ia na igreja. E aí se acostumou à igreja. Então era o divertimento dela, era pequeno, né? Eu vou para a igreja, não é? Mas lá aprendeu a conhecer Jesus, tá certo? Erivaldo, a paz do Senhor. Amém, a paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus. A paz do Senhor, ouvintes que nos escutam pela internet. Você que ouve pela Moriá, você que assiste pelo canal 5.1. A paz do Senhor, a paz do Senhor ao pessoal que assiste o programa Paz no Seu Lar, que você seja grandemente abençoado em nome de Jesus. Quero dizer que estou muito feliz em ter participado desses 39 anos do Ministério dos Espíritos, né? Há 19 anos estou nessa igreja desde criança e quero dizer que a minha família toda foi alcançada aos pés da cruz, chegou aos pés de Jesus através dessa igreja, né? Certamente não daria tempo, mas eu quero só
dizer uma coisa para você que nos escuta. Um certo dia, minha família estava a ponto de ser destruída, né? Derrotada. As malas do meu pai já estavam do lado de fora da casa. E até que chegou uma irmã da Deusa Espírito, da IED, de Alvorada, né? E ali ela trouxe uma palavra e Deus começou a operar. E hoje toda a família serve a Deus. Ao ponto de que eu sou o presbítero Erinaldo, que dirijo Água Fria e Papicu. Para você ver como é que Deus faz as coisas, para você ver como é que Deus opera o milagre. Que nessa noite você possa, juntamente conosco, comemorar 39 anos de alegria, de fé, de esperança. E Deus ainda tem muito a nos levar. Louvado seja o nome do Senhor. E certamente a tua família, se você crer, fará parte desta obra no nome de Jesus. Eu quero louvar a Deus pela vida do pastor Oliveira, pela vida da minha amada pastora Edilza. Que Deus possa os abençoar. Eu quero louvar a Deus por essa imensa oportunidade de louvar o nome santo e poderoso de Jesus no Ministério Deus Espírito para a glória de Deus. Amém, pastor? Glória a Deus. Muito obrigado, Deus abençoe, agradecemos aos irmãos e que a paz do Senhor seja com todos. E continue conosco e deixa aqui um convite final para você nos visitar. Visite uma das igrejas Deus é Espírito e seja abençoada por Deus em nome do Senhor e Salvador Jesus. Um abraço e a paz do Senhor para todos em nome de Jesus. Amém. Thank you.
Eletrônica Musical, a loja mais conceituada em produtos eletrônicos. Diversas marcas, diversos produtos. Contamos com um espaço amplo e um atendimento personalizado. Venha nos fazer uma visita agora mesmo. A sua festa começa aqui. Rua Pedro Pereira, número 620, Centro, Fortaleza. Telefone para contatos 3464-2450. Eletrônica Musical. Divulgue o seu produto no rádio. O rádio é moderno e sabe se adaptar ao tempo e está sempre atual. Não perca o seu tempo e o seu dinheiro com propagandas que não dão o resultado esperado. Grandes marcas estão sempre anunciando. Anuncie você também. Anuncie na sua rádio Moriá. Ligue agora para 3421-1989. 3421-1989. Anuncie aqui, porque a propaganda é a alma do negócio. 3421-1989. Mix, sorvetes e açaí, agora está mais perto de você. Venha saborear e conferir as nossas promoções. A cada 500 gramas de sorvete ou açaí, você ganha um brinde na hora. Self-service de açaí, creme de ninho, creme de castanha, cupuaçu, sorvetes cremosos de vários sabores. Temos também casquinha, cascão, milkshake, sundae e muito mais. Você vai amar. Avenida Castelo de Castro, 837, Conjunto São Cristóvão. Lenucar Serviços Automotivos. Os melhores profissionais do mercado esperam por você. Não perca mais tempo e traga seu veículo para um serviço especializado e de primeira qualidade. Seu automóvel em boas mãos. Faça já seu agendamento e saia do prego. WhatsApp 99635-3637. Ou se preferir, 985-010734. Ficamos localizado na BR-116, número 3.125, quilômetro 8. Muito obrigado e abençoa todos que estão em casa agora e tenham um bom final de semana. Muito obrigado, a paz do Senhor, e eu quero que você esteja conosco hoje às 18 horas em nossa sede, na Vida Perimetral 3140, como você está vendo o endereço aí. Deus abençoe e a paz do Senhor para todos. Amém. Obrigado.